Alguns produtos tradicionais da Páscoa subiram mais do que a inflação este ano. Um deles é o bacalhau, que não se beneficiou com a queda do dólar das últimas semanas. Dona Zenite olha, compara, mas fica na dúvida. No final, decide levar as lascas do bacalhau no lugar do filé inteiro. Eu nunca comprei desse e agora eu vou levar, porque está muito caro do outro, não é? E a gente tem que economizar de um lado para comprar outra coisa, não é verdade? Realmente preparar o almoço tradicional de Páscoa com direito a bacalhau regado a azeite está bem mais caro neste ano. O quilo do bacalhau do Porto, por exemplo, é vendido neste supermercado na Zona Oeste de São Paulo a R$ 141,99. Tá salgado, viu? Tá um absurdo. Não vai ter bacalhau. Por? Ah, um preço absurdo, né? Bacalhau come o ano todo. Levantamento do Instituto Brasileiro de Economia aponta que os itens que compõem o cardápio de Páscoa estão, em média, 3,93% mais caros. Mas alguns itens tiveram aumento bem acima da inflação. A couve teve alta de 21,5%, batata inglesa, 18,43%, o azeite, 15,63%, azeitona em conserva, 14% e o bacalhau, 11,5%. Este economista explica por que produtos importados como azeite e bacalhau subiram tanto, apesar da queda do dólar no último mês. A importação há 3, 4 meses atrás, é essa antecedência que o importador tem com relação ao recebimento do produto, ele trabalhou com aquele dólar ali de janeiro, que estava ainda nos 5,60, 5,50. Então, essa era a realidade do importador no momento em que ele importou, e é isso que ele vai. É isso que vai se refletir nos preços que vão ser praticados na prateleira. Apesar dos itens estarem mais caros este ano, ainda assim é possível fazer um almoço de Páscoa mais em conta. Mas é bom ter atenção, porque os preços podem subir até domingo, quando a demanda aumenta nos mercados. A dica para economizar é não deixar as compras para a última hora e sempre pesquisar. Para ajudar a preparar esse almoço mais em conta, com ou sem bacalhau, a Silvia, nutricionista, dá as dicas. A gente tem uma opção. As lascas de bacalhau servem para dar aquele sabor, então a gente pode utilizar para outras receitas. Então eu posso fazer um arroz com lascas de bacalhau, uma salada, por exemplo, grão de bico com bacalhau, um risoto ou até mesmo uma torta. Em substituição da batata, a gente pode usar batata doce, que está mais acessível. Ou outro tubérculo, por exemplo, um cará, um yame, se for do gosto da família. E para quem não come carne na Sexta-feira da Paixão e não quer pagar pelo bacalhau, outros peixes podem render uma boa receita. Pode olhar como que está o quilo do cação, né, que é um peixe branco, da tilápia ou da pescada. E em alguns casos, fazer uma sardinha bem saborosa, com cebola, pimentão, tomate. Né, existem aí ao forno e a gente consegue trazer todo esse sabor com outro pescado e deixar nosso almoço de Páscoa muito bonito também.